Uma cidade do Noroeste Paulista se destaca todos os anos nacionalmente quando o assunto é decoração de Natal. Santa Fé do Sul chama a atenção pela beleza e criatividade. Neste ano foram instalados 22 quilômetros de iluminação e mais de 4 mil bolas ornamentais. E o melhor: quase tudo com materiais recicláveis. A aproximadamente 160 quilômetros de Aracatuba, um espetáculo de luzes e cores encanta milhares de turistas. Em Santa Fé do Sul, no interior paulista, o Natal é a data mais esperada de todas. A gente vê exatamente o passeio, trazer a criançada e curtir, né? Que foi uma iluminação muito bonita. É uma área onde eu posso estar trazendo as crianças para brincar, posso estar trazendo eles para se divertir. É assim um momento que a gente passa em família. Eu gosto. Onde que eu moro não é enfeitada, a cidade bem simpinha, mas Santa Fé bate o rec de todas a cidade. Há mais de 10 anos, o sonho de Natal atrai quem passa pela cidade. E o diferencial por aqui é o uso de materiais recicláveis. O nosso trabalho é o ano todo. Né? Os funcionários têm um leve período de férias de 30 dias e nós já retornamos aos trabalhos, iniciando com as escolas municipais, as arrecadações das garrafas PET. E nós, do Sonho de Natal, transformamos isso em belezas né? que vão enfeitar o Natal no final do ano. A Andréia aproveitou o dia do aniversário para garantir o presente de Natal. Ela e a filha conheceram Papai Noel de pertinho. Já garantiu o presente com o Papai Noel sim. Eu vi que mãe e filha tirando foto, Vai uma disputa ali para ver quem conseguia primeiro a foto com o Papai Noel. Verdade. Estava uma disputa, né, Papai Noel? E mesmo com a chuva querendo aparecer, muita gente saiu de casa e garantiu aquele registro especial. Já é a segunda vez que eu estou vindo aqui. Só veio para isso, é, isso? Só veio para isso, só para apreciar mesmo, ver os enfeitos, que está muito bonito. Esse e... ano está mais bonito que o ano passado. Nem o chuvisco estragou o passeio. Não, não estragou não. Além das noites iluminadas do sonho de Natal, quem vier a Santa Fé do Sul, cidade do noroeste paulista, vai poder conferir vários shows que vão acontecer na praça central da cidade. E o melhor de tudo, de graça. Estamos gostando muito do show. Não está pagando nada para assistir esse showzaço. Não, não estamos pagando nada. É de graça. É bom assim, né? Bom, muito bom. Temos o Papai Noel na casinha que as crianças gostam muito e todos os atrativos da iluminação noturna, né? E fora isso todos os restaurantes, bares, né? Que a cidade é muito acolhedora e recebe muito bem a todos. Sim. Você está gostando do que você está vendo? Muito. O que você mais gostou até agora? Os brilhos que enfeitam. Não tem no interior coisa mais bonita que que está tendo em Santa Fé. É bem lindo mesmo, né? Então fique atento. Ao todo vão ser 28 noites de apresentações com cerca de 80 artistas locais. Até o dia 31 de dezembro, que é quando será realizado aí o show da virada.